Então, nesse processo 506-15-78-51, depoimento do senhor Jorge Washington Blanco. Senhor Washington, eu sou aqui o juiz desse processo, o senhor foi arrolado como testemunha, vão ser feitas algumas perguntas ao senhor, vou pedir para o senhor respondê-las, certo? Certo. Na condição de testemunha, senhor Blanco, o senhor tem um compromisso com a justiça em dizer a verdade e responder as perguntas que lhe forem feitas, certo? Certo. Eu vou advertir o senhor... por força de lei apenas, que se o senhor faltar com a verdade, o senhor fica sujeito a um processo, certo? Certo. Dito isso, eu vou passar a palavra aqui ao Ministério Público, que vai lhe formular algumas perguntas. Obrigado, senhor. Bom dia, senhor Jorge, tudo bem? Bom dia, tudo bem. O senhor pode nos esclarecer a sua atividade profissional durante o ano de 2009? Eu sou capoteiro. Capoteiro? Senhor? É. O senhor trabalhou durante algum período no Banco Chaim? Não. O senhor esteve alguma vez com Jorge Luiz Helada? Não conheço. Sem mais perguntas. O assistente de acusação tem perguntas? Os defensores... Tem defensores em Belo Horizonte? Não? Não, senhor, tenente. Ah, tem, os defensores aqui presentes têm alguma indagação? Não. Se trata de outra pessoa, né? Seria uruguaio, argentino? Pelo jeito, sim. Não tenho ideia. Não tenho ideia. Testemunha da acusação. Pela descrição. É. Bem, talvez o senhor tenha sido chamado por engano... por alguma questão de homônimo, eu declaro encerrado o seu depoimento, também não tenho indagações.